Olá, seja bem-vindo ao nosso canal. Nesse vídeo eu vou te mostrar como colocar vários links na sua bio do Instagram. É uma ferramenta muito bacana e muito útil. Vamos lá? Você vai entrar nesse site aqui, o link em bio, mas não se preocupe em gravar o nome, que eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Vai vir aqui em entrar, eu já tenho o cadastro, mas aqui no seu caso, vai vir aqui, ó, cadastre-se, aqui em nome de usuário, link me bio, barra, você vai colocar o nome que você quer que apareça no link, tá? No meu caso ali, eu coloquei sites de empregos, porque é uma lista que eu estou fazendo com sites de emprego. Aí coloca o nome, coloca um e-mail, cria uma senha, se cadastra, vai receber uma mensagem no e-mail, faz a confirmação e aí já está habilitado. Eu já coloquei um link aqui como teste, mas funciona assim. Você começa aqui, adicionar link, nome do link, do botão. Esse site vai ser da OLX. Agora eu venho aqui no site, copio o link e coloco aqui embaixo. Já apareceu um botão aqui, ó, o primeiro botão. Eu quero colocar mais um. Vou copiar o link. Ó, já foi aqui para baixo. Vamos colocar mais um. Depois, se quiser fazer alguma alteração, pode vir aqui e fazer. Se quiser excluir, só clicar aqui. Então, pode estar fazendo essas alterações. Pode adicionar mais links. Vai adicionar aqui, eles vão ficando para baixo. Pode colocar o contato de WhatsApp. Agora nós vamos aqui em configurações. Aqui você vai colocar suas redes sociais. Aqui embaixo, aqui, ó, já tem a logo do YouTube. Eu já tinha colocado. Vou colocar do Facebook. Eu vou lá, vou copiar o meu link do Facebook. E vou colocar aqui. Ó, já apareceu aqui embaixo. Não vou colocar mais nenhum, só os dois por enquanto. Agora vamos aqui em aparência. Aqui do lado eu posso colocar uma logomarca. Eu venho aqui em imagem do perfil. Aqui imagem de fundo. Pode colocar uma foto, essa parte toda aqui de fundo pode virar uma foto. Eu não gosto, eu deixo assim mesmo. Tudo isso aqui pode ser alterado aqui, ó. Aqui você muda os estilos, estilo do link, cores. Ó, tirar esse gradiente aqui. Ó, deixei branco. Posso deixar vermelho. Pronto, acho que ficou melhor assim. E agora o que você vai fazer? Vai vir aqui, ó. Esse é o link que você criou. Vai copiar, vai no seu Instagram, aqui ó, tá vendo? Esse é a bio do Instagram. Eu vou só em editar perfil e substituo e coloco aquele link. Esse aqui é um outro link que eu uso. Eu vou mostrar como que ele está configurado. Ó, esse é o que eu uso no meu Instagram. Eu coloquei atendimento via WhatsApp, o canal do YouTube, Facebook e novamente o Instagram. Aqui embaixo também vai para o YouTube, Twitter e Facebook. A pessoa entra lá no Instagram e clica aqui, vai direto para o WhatsApp. Aí é só questão de entrar, ficar testando, treinando, e vai aprendendo mais sobre o site. Mas ele é bem bacana. Espero que você tenha gostado desse vídeo, que ele tenha sido útil para você. E se foi, se inscreve no nosso canal. E não esquece de ativar o sininho das notificações e deixa aquele like. Que isso ajuda muito o nosso trabalho. Muito obrigado e até a próxima!